Ai, que saco. Quem é essa hora? Alô? Oi, então. Tudo bem? Vocês vão hoje? Vai todo mundo? Ah, então. Eu não tenho como ir porque meu carrinho foi consertar e minha mãe não pode me levar. Não, então, não precisa. É que, mesmo que você venha, eu não tenho dinheiro pra comprar petiscos. Não, mas aí eu fico sem graça, né? Vai gastar dinheiro comigo? Mas então, minha mãe tá aqui na frente e ela tá dizendo que eu não posso ir, não. Você quer falar com ela? Peraí. Benício, psiu. O que é? Me ajuda, cara, eu não quero sair. Toma, finge que é minha mãe. Não. Por favor, eu te dou 10% dos sachês que eu ganhar. 60%. Você tá brincando, né? Boa sorte. Tá bom, eu te dou 60, fala logo. Olá, Tom. Sim, ele pode ir. Quando você vier buscar o Perninha, você pode comprar 100 sachês? Sim, ele vai estar pronto às 9. Nada, tchau. O que foi isso? Você não vai ganhar nenhum sachê meu. Ah, tanto faz.